just make you cry. And I don't wanna fight with you. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui trazendo mais um episódio de GTA V Vida de Jovem. Galera, é o seguinte, deixa o like, beleza? Deixa o like e se inscreva aqui no canal, mano. Vamos bater 30 mil likes aí, mano, e tentar chegar aos 2 milhões de inscritos. Eu conto com todos vocês aí, mano. O YouTube tá tentando acabar com a nossa série aí. Então, velho, compartilhe, mano. Compartilhe, que se bater 2 mil compartilhamentos, já sabe, né? Já sabe. Vai ter outro episódio de Vida de Jovem amanhã. E galera, a série nova que eu criei, Vida do TJ, se você não gostou do primeiro episódio, mano, assista o segundo, beleza? Que com certeza já deve estar no canal, só clicar em vídeos aí e assistir. Assista o segundo que eu vou fazer uma coisa diferente lá. Se você não gostou do primeiro, assista o segundo pra você ver se você vai gostar de verdade ou não, beleza? Então eu conto com todos vocês aí, mano. Muito obrigado a todo mundo que tá assistindo. É nóis, tamo junto e se bora pro vídeo. Caraca, tem um tempão já que a gente tá dirigindo aqui, ô Led. Ah, mas tem que ter uma coisa, né, ô TJ? Vai valer a pena, entendeu? E, tipo, apesar assim, de ser um horário meio escroto, entendeu? É, de manhã. Pô, de manhã, corrida de manhã, eu nunca vi isso, velho. Corrida de manhã é tenso. Entendeu? Nossa, mas vou falar, viu? Você reclama muito, hein? Os caras. Tipo, aqui, você só reclamando de distância, de horário. Pelo amor de Deus, né, ô TJ? Você sabe que eu tô matando aula, né? Você sabe. Então por isso que eu tô reclamando. Mas aqui, os caras vieram na frente e nem deu pra acompanhar eles. É pra onde esse lugar? É aqui à esquerda. Então pega essa primeira aqui à esquerda, tá vendo? A mulher acho que te conhece, ela tá gritando aí, ó. Ai, não. Vai. Sai. Você uma vez comprou um carburador lá no. Tá na oficina, deu um maior problema. Pode ir direto aí. O carro dela tem carburador? Tem carburador sim, entendeu? Aí você pega depois a primeira esquerda, você tá vendo? Aí primeira pode esquerda, ir né? Direto que vai dar certinho. TJ, pelo amor de Deus, você tá falando sério que tá preocupado com aula, sendo que você pode ganhar mais de 50 mil reais agora, brincando aqui nessa corrida? É. Eita, aí, tem um pessoal ali. Caraca, eu não dá pra ver isso, né? Não dá pra ver isso na. Esse encosta negócio aí, deixa eu falar uma coisa pra vocês aí. Encostar aqui. Vamos sair do carro? Caraca, os pessoal tão curtindo as pampas ali, ó. Aí, ó, presta atenção. Vou falar pra você aqui, ó. Pode falar. Não vai pensando aqui porque eles são uma galera mais, entendeu? Com uma idade um pouco mais elevada, que eles não sabem correr, entendeu? Muito pelo contrário, são pessoas experientes. E não vai pensando que vai ser brincadeira não, viu? O pessoal aqui, eles correm bem. Entendeu? Eles correm bem? Eu já ouvi muito dizer isso aí, ô. Ô, Leti. Todo mundo fala isso aí, entendeu? Todo mundo fala isso aí, que corre bem, que isso e aquilo, mas você sabe, né, mano? Ai, você nem se acha, né, garoto? Vou te contar. Faz o seguinte, aí, ó. Pelo que eu tô vendo ali, acho que eles já estão em posição de corrida. Você quer logo posicionar o carro, ou às vezes você quer conversar com eles mais alguma coisa? Vou conversar com você aqui um negocinho, mas aqui, ó. Chega aqui, tá vendo ali, ó? Olha aqui no banco, no porta-mala aqui, ó. Tá vendo ali aqueles dois galão ali? Porra, você colocou um Nitrox aqui no carro, né, só? Sabe quem colocou isso aí? Sim. Mano Brax, entendeu? Ai. Céu, e tipo gente, assim, gosta, isso, né? Aqui, ó, isso aqui, ó, isso aqui, ô Led, isso aqui não é brincadeira não, entendeu? Isso aqui é o que faz meu carro quase decolar. Se tivesse asa aqui na porta aqui, ó, tivesse duas asas, entendeu? Com certeza esse carro ia subir voo mesmo. Isso aqui é coisa de outro mundo, ô Led. Você conhece mecânica, você sabe como é que funciona, entendeu? Isso aqui é coisa de outro mundo. Se eu abrir aqueles dois galão ali e apertar aquele botãozinho no meu volante ali, já era, não sobra ninguém. Entendeu? Aí, ó, fala uma coisa pra tu que talvez você não saiba. Sabe quem ensinou o Mano Brax a colocar esse tipo de... Nitro. De nitro no carro, entendeu? Você tá desse tipo de tonagem? Você tá falando com a própria aqui, viu?
Então você entende do que eu tô falando. Isso aí parece, te, dá, isso aí parece te dar um... Como é que fala? Um prazer, né? Quando fala de carro, assim, parece que você fica mais animada. Você gosta mesmo de carro, né, Olete? Dá um real, mas não dá intimidade, viu? Pelo amor de Deus. Vamos lá, Olete, pelo amor de Deus. Você aceitou pra sair... Você aceitou sair pra jantar comigo, então quer dizer... Quer dizer que você tem algum interesse mínimo. Abre o jogo, entendeu? Abre o jogo. Finge que nada aconteceu, entendeu? Você tá muito preso. O que aconteceu com você? O que a galera fez com você? Eu não sei. Eu só sei que você é muito preso. Alguém deve ter te magoado profundamente, entendeu? Mas relaxa. Relaxa. Aqui com a gente aqui é diferente, entendeu? Diferente, né? Você é como sempre, como todos os outros homens, entendeu? Vai que uma hora eu quebro esse gelo, entendeu? Basta eu ganhar confiança, entendeu? E até agora, simplesmente... Você só me mostrou que é mais dos mesmos homens que sempre estão por aí, entendeu? Vamos lá correr, depois a gente conversa sobre isso, tá? Beleza, Leti, beleza. Vou entrar no meu carro aqui. Só que esses caras me subestimaram e agora eu vou mostrar pra eles que o novinho aqui também sabe correr, entendeu? Beleza, quero só ver, viu? Corrida matinal é melhor do que eu esperava, entendeu? Eu não esperava que você fosse ganhar com tanta diferença. Na verdade, nem esperava que você fosse ganhar, entende? Ah, qual foi? Qual foi? Como assim? Não esperava que eu fosse ganhar? Eu não acredito nisso, não. Sério, eu... Meu Deus do céu. Você corre muito, cara. Meu Deus. É, o carro também... A gente pode levar em consideração, né? Esse carro aqui, ele tá...
Ele tá realmente um monstro, entendeu? Tá realmente um monstro. E eu queria dar um upgrade nele, ô Leti. E tipo assim, não tô afim de levar no Mano Brax, não. Tô afim de levar lá na sua oficina. Dá um upgrade nesse carro, esse carro já tá demais, entendeu? Não, tá, mas dá um upgrade, sei lá, acessórios, entendeu? Deixar ele mais bonito, trocar as rosas, trocar pintura, essas coisas, entendeu? Ah, sei não, TJ, eu acho que ele tá bom sim do jeito que tá, entende? Entendi. Mas aí, ó, falar pra você. Gente, eu trouxe você aqui, entendeu? Justamente pra... porque era um desafio, entendeu? São corredores experientes, entendeu? Olha eles conversando ali junto, ali, entendeu? Entendi. Mas não deu pra eles, né? Não deu pra eles, Olete. Não, mas eu jurava, TJ, eu jurava que você fosse perder, entendeu? Eu trouxe você justamente pra cá pra você perder, entendeu? Porque aqui são os melhores corredores que eu já vi, entendeu? Na cidade, entendeu? Estão aqui, sabe? E assim, eu jurava que você ia perder. Então você me trouxe aqui pra eu perder. O que você quer? O que você quer fazer? Porque, qual é a sua intenção? Eu não entendi. Pra que você quer que eu perca? Ah, eu queria saber, mano, o seu limite, entendeu? Até onde você era bom, entendeu? E realmente eu tô besta aqui. Você realmente é um dos melhores corredores que eu já vi na cidade. Entendi. Aqui na cidade, entendeu? Não se esqueçam que fora daqui existe um território muito grande e outros corredores que... não vou nem comentar, né? Entendi, mas aqui... o negócio é que, tipo... Eles são meio sujinhos, entendeu? Você falou que eles são experientes, mas... Aquele Mustang ali, ó, tá vendo? O que tá atrás do meu aqui... Sim. Ele me bateu, me rodou... E eu rodei também, ele particularmente, entendeu? Espero que eles não achem ruim por causa disso, porque você sabe como é que funciona, né? Tudo que a pessoa faz aqui, que se faz, é que se paga. E não vai arranjar confusão com eles, viu, TJ? Porque eles são clientes... Rodou aí na parada, hein? É o que, rapaz? Rodou aí na parada, hein? Calma aí, Leti. Fica atrás aqui, não vai rolar briga não, pode ficar tranquilo. Eu rodei não, parceiro. Você me rodou, entendeu? Você veio na maldade. E eu apenas dei o troco, mano. Apenas dei o troco. Você tá pensando o quê? Só porque eu sou novo, eu não tenho malícia? Tudo que vai, volta, parceiro. Esse carro, só isso. Tem alguma coisa errada com esse carro aí, ó. Pois é. Posso parar com essa ideia. Ô, Leti, você mexeu no carro dele, Leti? Que papo é esse, Leti? Trazer traíra aqui pra nós? Não, pera aí, que traíra o quê, parceiro? Corri normal. O que eu posso fazer? O que eu posso fazer se vocês perderam, mano? Esse carro tá normal não, hein? Tá nada. A Led com certeza mexeu nesse carro. Aí, Led. Abre esse capô aí, velho. Não preciso provar nada pra ninguém não, parceiro. Eu fui lá no seu carro pedir pra você abrir o capô. Como é que o carro deu esse pneu em quinta, cara? Como? Isso aí é um segredo meu. Quer que eu ensine? Você quer que eu ensine como é que empina um carro de quinta? Então beleza. Abusado não, parceiro. Eu só não sou mal perdedor que nem vocês, beleza? Demorou então. Nós se tromba aí. Ó, obrigado aí, ó. 1, 2, 3. 150 mil no meu bolso. Valeu, hein? Aí, Leti, nós se tromba por aí depois. Sacanagem, Leti. Não, vocês querendo qualquer coisa, passe lá na oficina, entendeu, gente? É, Leti, parece que você perdeu uns clientes aí, hein? Mas você sabe que não é culpa minha, você viu? Eu tô aqui quieto. Não, tudo bem, ó, mas ó, você falou aí que perdi clientes, posso até ter perdido clientes, entendeu? Mas desses 150 mil, você tá ligado que é só uma porcentagem que vai pra você, né? Até porque quem indicou você... Só uma porcentagem não, as coisas são diferentes agora, Leti, as coisas são diferentes. Você não vai montar em cima de mim, a não ser que você queira, entendeu? Mas eu tô falando de outro sentido. Eu tô falando assim, você não vai montar em cima de mim. Eu ganhei a corrida, o dinheiro é meu, entendeu? O dinheiro é meu. Eu posso te dar uma porcentagem por ter me indicado, mas não é eu que vou ganhar a porcentagem, é você que vai ganhar a porcentagem, entendeu? Pô, você tá se achando muito. Tô me achando não. Eu só tô achando que você tá tentando dar uma desperdinha pro meu lado. Mas beleza. Não, peraí, a gente vai dividir essa porcentagem de igual pra igual, viu? Uhum. Então vamos fazer o seguinte, pra você não dar o pé atrás, vou fazer o seguinte. Eu te dou sua porcentagem no jantar que a gente vai ter, beleza? Que aí não tem como você negar mais. Entra aí que eu vou lá te levar lá na sua moto lá. Caraca, será que eu consigo chegar na escola ainda? Eu não sei, velho. Mas vamos lá. Uma coisa que eu não sabia é que eu ia ganhar tanto dinheiro logo de manhã. Eu vou até contar pro meu parça ali, ó. Isaac Newton. E aí, parceiro? E aí, qual foi? Rapaz, eu tenho que te contar uma coisa, mano. Tenho que te contar uma coisa muito louca que aconteceu agora, mano.
Pegou quem agora? Pera aí rapidão, É isso mesmo que eu tô vendo? Que foi? Aquele ali é o Brian e a Britney. Quem é Britney? Rapaz, véi, na moral. Logo, no primeiro dia que eu cheguei nessa escola aqui, meu primeiro dia nessa cidade, eles eram namorados, entendeu? Eu tomei um pau daquele cara ali, mano, na festa da casa dela. Porque ele não, ele tava com medo, acho, ciúme. Aí ele e os amigos dele me bateram, entendeu? Mas isso tem muitos anos, agora coisas... Ele levou uma porradeira? Pô, de taco de beijo, mano. Ele e os amigos dele, tudo, mano. Mas tipo assim... Os caras sujos, cara. Aqueles caras ali, que mulher. Assim, e aí, o que, é que a gente apronta com eles? Eu nada, eu tô nem aí, mano. Nem pra ele, nem pra ela. Mas agora eu te falo, que mulher ordinária, hein, velho. Mulher fala que muda, mulher fala isso e aquilo. E olha isso você aí. Você ficou com ela? Oi? Já fiquei, já pô. Já fiquei. Então foi por isso que os caras te meteram porrada. Mas essa mulher é muito ordinária, velho. Tá doido. Eu, hein. Esquece não, isso, cara. Não perde tempo, né? Ela não perde tempo, né? Olha lá, lá tá saindo ali, não, tá saindo ali, tá saindo ali. Tá indo, olha lá. Vai pra onde? Pera aí, rapidinho, pera aí, rapidinho. Fica aí, fica aí. Ô, Brit! Caralho, cara. E aí, Brit? Oi, tudo bom? Como é que tá, DJ? Tá certinho? Certinho, tudo ótimo comigo. Mas aí, você veio com papinho esses dias que você mudou isso e aquilo. Mas caraca, você não perde oportunidade, hein? Esse pilantra aí, você tá conversando com ele de novo, velho? Esse ex-namorado seu aí? Ah... Você sabe como é que é, né? Assim, primeiro namoro, entendeu? Primeira pessoa assim com que eu tive um relacionamento. Essas coisas se mexem com a gente, entendeu? A gente que é mulher, entendeu? A gente fica meio tocada, entendeu? Entendi, então, assim, entendi. Mesmo o cara sendo um cafajeste, você mexe, né? Entendi. Você tem que entender, né? Que rola aquele sentimento, entende? É uma coisa entendi. Muito forte. Ixi, credo. Foi? Relaxa. Ô, oh, algum problema aí, ô menino? Ô, Britney, calma, Britney. Precisa fala se comigo? Estressar, não. Nada não, vai lá, mano. Ô, Britney, precisa estressar, não. Mas é que não, é porque eu vim aqui só pra saber mesmo, entendeu? Ouvi de você, porque esses dias atrás você me sacaneou. Você me sacaneou feio. Tava fechadão com aquele Clark lá, entendeu? E o negócio foi feio. O cara quase me ferrou aí, mas eu resolvi deixar isso pra lá. Aí agora você tá pô, com esse cara aí, você tá ligado que esse cara é meu inimigo, né? Você não vai, eu só vim aqui pra garantir que você não vai sacanear comigo de novo. Não, você não confia em mim, né? Minha palavra, entendeu? Ah. Eu mudei, eu sou outra mulher, entendeu? Entendi, assim, perfeitamente. Você assim, não se preocupe, entendeu? Não vai ter nada demais, eu só tô conversando com ele, sabe? Aquela coisa, primeiro namorado fica, entendeu? Aquelas coisas, lembranças e nada mais do que isso. Tranquilo então, bicho. Vai lá fazer mas, o que você ia fazer. Calma aí, você veio até aqui. Não, só pra saber, porque eu tenho que ficar de olho aberto com você, né? E esse cara aí, eu não sei o que ele... É o quê? Quer dizer que você tá de olho em mim, é? não. Vamos saber, viu, TJ? Não, bicho, não vai... Não vai quebrar o pescoço, viu, gatinho? Que desgrama. Na moral, velho, essa mulher, ela é ordinária, mas ela até que ela é... Sapequeira da chapoca da chapuleta, meu parceiro. E aí, rapaziada? Ô, e aí? Aí, na moral, mano. Poucas ideias. Eu tava querendo falar aqui, antes de acontecer isso aí, ó, que tipo assim, eu acordei hoje e tipo assim, já saí direto. Você viu lá, né, o Lucão, que a mulher veio aqui, né? Pois é, ela me levou pra um evento tipo secreto, tá ligado? Só de clássico. Pensa, meu parceiro. Pensa, um monte de clássico sinistro, mano. E hoje... Não me chama, não? Hoje aconteceu... É porque é secreto, né, velho? É secreto, mas às vezes dá pra chamar. E hoje aconteceu um negócio muito tenso, mano. Uma coisa que eu não acreditei. Eu não acreditei. Mano, o carro tava de quinta, mano. O meu carro tava de quinta. Esse Mustang aqui mesmo, que vocês estão olhando aqui. De quinta, mano. Esgoelando. Meu irmão, fui inventar de apertar o... Foi sorte, entendeu? Segurei a embreagem, mano, apertei o Nitrox, tá ligado? Soltei a embreagem com tudo. Pensa num carro que saiu empinando de quinta, parceiro. Você tá mano, de carro? 200 km/h o carro tava empinando, parceiro. Empinando. Tá filmado isso aí? Não tá filmado, mas beleza, seu de mesmo. Pescador. Mas aqui, dinheirinho no bolso, papai. Dinheirinho no bolso logo de manhã cedo. Então, entendeu? Paga aquela que você tá me devendo, tá ligado, né? Não, que paga? Eu tô te devendo nada, eu não devo nada a ninguém. Ah, rapaz, essa calça cor de bosta, hein? Ué, a calça que eu peguei lá no teu guarda-roupa, é a única que tava limpa, né? Agora tava tudo freada. Ih, rapaz. Peraí, galera. Peraí que meu telefone tá tocando aqui. Só um momento, mano.
pegar aqui. Alô? Oba, tudo bom? Tudo certo aí, quem é que tá falando? Aqui é o agente Moura Silva, certo? Ah, e aí, agente? Eu não fiz nada não, hein? Não, tranquilo. É questão de informação, rapaz. O senhor é o TJ, é isso? Exatamente. A gente tá vendo aqui no contatos aqui, um celular que a gente encontrou aqui que tá meio destruído. Aqui tem como registro de algumas ligações aqui pro senhor. O senhor por acaso está familiarizado com um jovem chamado Duque? Duque é amigo nosso. Duque é amigo nosso. O que ele fez dessa vez? Perfeito. Eu queria primeiramente mostrar ao senhor, entendeu? Houve um acidente um pouco grave. O quê? Se possível, o senhor conhece a BR-101 no quilômetro 2? Conheço, é perto do posto, né, isso aí. Pois é, o senhor poderia vir aqui o quanto antes, só pra gente fazer uma checagem. Mas como é que ele tá? Ele tá bem, ô? Ô, jovem, bem não está, entendeu? E seria bom que o senhor viesse quanto antes pra fazer alguns reconhecimentos, entendeu? Caraca, que merda, a que equipe, merda, velho. A equipe do ML está aqui ao seu aguardo. O que? Alô? Caramba, velho. Deu merda, mano. Deu merda, mano. Mano, acabaram de ligar pra mim aqui, mano. Caramba. Velho, o Duque sofreu um acidente, mano. De novo, cara? Mano, não zoa não, mano. Parece ser sério, mano. O que pegou? O cara aqui falou que tem IML e tudo mais lá, mano. Na moral, vamos lá, mano. Vamos lá, velho. Caramba, velho, caramba, vambora. BR-101, quilômetro 2, mano. Lá naquele posto, eu acho. Vambora. Caramba, velho, caramba. É aqui, galera. É aqui, ó. Essas polícia aí, mano. Meu Deus do céu. Caramba, velho, parece que o negócio foi sério, mano. Parece que... Caraca, tem bombeiro ali, velho. O carro pegou fogo, velho. Opa. Opa, você que é o TJ que Eu sou o TJ. Você que me ligou? Perfeito. E aí, que papo é esse aí, rapaz? Fala o bombeiro pra cá. Cadê o Duque, ô policial? Cadê o Duque, mano? Cadê? Olha, antes de eu continuar falando pra vocês o que aconteceu com o amigo de vocês, primeiro, por favor, já vocês vão saber de tudo. Só quero que me acompanhe. Caraca, velho, caraca, mano. Cadê o cara, mano? Cadê o cara, ô? Calma aí, rapaz. Esse carro aí, me confirme se é o carro do amigo de vocês. Deixa eu ver. Mas você me ligou, velho. Você me ligou. Deixa eu ver a placa aqui, mano. Eita, velho. Dá pra ver placa, cara, não dá pra ver nada. Mas aparentemente mas é Lamborghini, ele mesmo. Né? Lamborghini. Ele mesmo, cara. Não tem outro carro dessa cidade, pô. É o carro dele não, mesmo. Não, não encosta é muito, mesmo. Tá um pouco quente, viu? Tá quente. Caraca, o que aconteceu? Isso aqui é elemento, né? Elemento. O Duque tá bem? O que aconteceu? Perfeito, esse que é o carro dele mesmo, né? Exatamente, ele... Meu Deus do céu, mano. Caralho, velho. É o seguinte, o corpo dele já foi levado, entendeu? Corpo dele? Momento que eu estou falando com você. Qual o estado dele? Ele tá falando que levou o corpo, rapaz. O estado dele é que ele está morto, rapaz. O quê, mano? Caralho. Morto? É isso. Não é possível, pô. Ó, não acredito nisso, pô. Sei que é um momento difícil pra vocês, entendeu? Sacanagem. É o seguinte, a gente precisa, pelo fato do corpo dele estar em algum estado... Como é que eu vou poder falar pra vocês, assim, carbonizado? Calma aí, Zaque. Com licença, jovens, é sério aqui. Eu queria que vocês fossem no ML pra fazer o reconhecimento do corpo. Possível algum de vocês ir lá? Eu não. Isso não é possível, velho! Oi, TJ, tava com saudade de mim? Shorty giving head where she learned to read and write. Kissing on her neck, I'm just trying to get her